Fala, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui nesse canal. É o Zizo. E a Nica. Um rolezinho. Domingo de chuva. Pra variar um pouco. Sobe de boa no 4x2. Ó, fica bravo, hein? Ei, galera, vamos que vamos. É off-road. É off-road, galera. Vamos ver se nós volta pro mesmo caminho, se não fica. E o trem do lado, só olhando. Ó. Que trem grandão, né? É. Esse é o trem. Trem grandão? Lá vem o trem. E vamos que vamos. Off-road é o extremo. Isso é grande. Isso é bruto. Isso é mais bruto que a Fajuca. Esse é mais bruto que a polaca. Que a polaca do off-road. Acabou a estrada. E voltar. Vira a volta, acabou a estrada. O trem tá trancando a passagem. A passagem seria aqui. Mas agora a gente vai voltar. O trem. Vai de trem ou vai de Pajuca? Acho que vai de Pajuca, é. É? Não, deixa o trem. Deixa o trem. Deixa o trem aí. Vai. Querendo me assustar. Já subem no trem. O trem tá liso hoje. Até o trem ficou calhado aí. Ó, galera. Esse aqui vai pro Porto de São Francisco, Santa Catarina. Meu pezinho, eu me enterrei no barro. Hoje eu não vim de chinelo, vim de sapato, mas olha aqui, me enterrei inteiro aqui. Ai, tenho que comprar uma bota de borrachas pra mim fazer essas coisas aí, porque senão não vai dar certo. Ó, meu pé. Ó, meu pé. Palhaço. Ai, engraçado. Para de rir. Porque não é tu. Tu vai que caia de bunda aí pra sujar. Engraçado. É engraçado porque não é você.
Entrou barro por tudo. E eu, galera, aqui na maceira. Ai! O caminho off, o rodeal off. Ah, eu vou entrar aí, vou sujar tudo. Off trem. É, off trem. Tem que comprar uma bota de borracha pra mim, não adianta. Não dá. Chinelinho, sapatinho. Essa lama aí tá um grude-grude. Olha que liso. Vou entrar no carro, sujar tudo. Ó, aqui vai ficar osso, hein? Vai ficar osso. Dá uma olhada. Vai ficar ruim. Ó, mas tá indo, bro. Ó, de boa. Tranquilinho. E foi de boa. Boa. Tá indo. Oho. Aqui lá começa a escorregar. E vamos seguindo, galera, aqui nessa estradinha aqui. E o trem ali, ó. O bicho tá descansando. Tá vendo? Tá de boa ali, quietinho. Só observando. O trem parado. Aí tá o trem. Tá descansando. É. Daqui ele vai partir pra São Francisco, provavelmente, São, né? São Francisco do Sul. É pra São Francisco cheio do de Sul. Milho ou soja. É, geralmente transporta esses dois tipos ou de grão, soja, né? Ou soja ou milho. Não sei, eu acho que é soja ou milho. Ou é milho ou soja. Não sei se é milho ou soja e milho. Enfim. Galera, a gente não pôde seguir porque o trem trancou. E aí a gente tem que parar o rolê por aqui, galera. Mas foi bom, foi divertido. Fizemos off-road, deu um banhinho na Pajuca. Olha, um banho de lama. E vamos esperar até uma próxima, né? Até uma próxima aventura. É. Então não se esqueça, deixa aquele like. Se inscreve, comenta e compartilha. Isso aí. Valeu, galera. Até a próxima. Até a próxima. Tchau. Valeu. Tchau.